Bem-vindos de volta a mais um episódio Back to the Beats. Bem-vindos de volta. E tô aqui no mundo aparentemente gelado de The Lost Levels. É muita criatividade pra minha cabeça isso. Não, tipo, eu consigo ver completamente o mundo de neve aqui. Tipo... eles ficaram tão na sua vibe que ficaram piscando pra você. Eles estavam programados pra estar exatamente no arco do meu pulo. Tipo, não tem outra. Que mola deliciosa. Eu odeio isso. Tem certos momentos que eu... Oxi. É muito ruim isso. Eu tenho certos momentos que eu simplesmente não consigo compartilhar palavras dos meus sentimentos aqui. O melhor que você pode fazer é se concentrar. É, olha só, tipo, isso. Como que eu ia saber que o primeiro plano de estar aqui se ela tava off-screen? Como? Eu ia saber. Pois então. Aí você já passou por isso, a gente já chegou no castelo desse mundo. Sim. Eu acho que terminei o jogo inteiro. Inteiro, eu posso fazer. Eu não acredito em você, porque eu não vi. Veja só. Tá vendo? Essa é a habilidade. Eu só vou acreditar vendo você terminar na minha frente. Vai acontecer. Nem que eu tenha que perder os poucos cabelos que ainda me restam. Putz, é verdade, esse tem que... É. A gente ficou um episódio... Pera aí, eu vou tentar por cima. Ou não, eu posso morrer na primeira plan. Ela tá lá, minha. Pera aí. Por cima. Ok. Tudo por cima. É, vou fazer tudo por cima. E acho que não deu efeito, não. Não. Então eu vou por cima. E por baixo. Esse bicho é muito palhaço. Tá aí só pra fazer você me dar uma paradinha assim. Não, já, senão já não estaria dado loop negócio aqui. Vai tentando. Eu já não sei mais qual possibilidade de tentar. Por cima. Vai descendo como se fosse escadinha. Eu não consegui. Que droga. E vai dar também over nisso aqui, isso sim. É ok, não é escadinha, senão seria mais fácil. É, tipo, não tem como, porque não tem espaço pra mim me locomover ali. Se por um acaso eu morrer de novo nesse castelo, o que não vai acontecer, eu quero não, passar. Com certeza você vai passar. É, dá uma olhadinha na internet, por favor, espere. Okay. É, você não foi por baixo ainda. E por cima, vai por cima. Ou não. Não é tudo por baixo, você já tentou. Ó, você não ouve. Ah, passou. Tudo por baixo. Acho que agora é tudo por cima. Né? Só pode ser. Por favor. Ok. Deu certo. Eu acho. Oh, ok, menos perigos. Não deu certo. Deu errado, por isso que ele apagou as flame towers ali. Whatever. Name. Será que é por cima? Tipo, subindo ali? Eu acho que sim. Ah, eu vou dar time over. Ah, mas a primeira já passou. Essa tem menos opções, eu acho. Não é por aí, eu acho. Sobe e depois sobe de novo. Vê se você consegue. Por cima. Não? Não. Não. Pera aí. Pedro Cheap. Muito barato. Ou sujo. Não. Você já fez isso? Já? O pezinho.
Só se tiver que pegar momentum e ir ali, mas não. Parece que não dá tempo. Nossa, isso tá me deixando maluco. Peraí. Por cima. Você já fez isso 3 vezes. Ah, eu tô ficando confuso. Olha lá, até quebrou meu tempo. Super rápido. Eu não consigo subir. Desce agora, fica por baixo. Ah, não vai ter como. Deu. Acho que deu. Não, ele apareceu por quê? Vamos deixar um pouquinho mais difícil pra você. Fuck. Tem que pôr isso de alarme pra acordar. Não, eu vou acabar meu tempo, tipo, 4 segundos eu não vou passar a voz. Ele morre do coração, né? Tipo, oh meu! Tank, por favor, dê uma olhadinha na internet. Isso não é cheat. Isso é conveniência da modernidade. É claro. Enquanto isso, eu vou voltar a sofrer com os Hammer Brothers aqui. Ah, uma coisa que eu ia comentar sobre The Lost Levels. Fuck! É um jogo que faz você dizer muito fuck. Que mundo é esse 3? É mundo 3, castelo é 4. É mundo 3, fase 4, como eles chamam. Já tá tendo as pesquisas recentes de alguém aqui. Ah, é? Não sei por quê. Alguém andou mexendo no meu celular. Não é no seu celular, tipo no Google recomendado. Ah, ok. Se você encontrar a versão do Super Mario All Stars também não tem diferença nenhuma, tipo, exatamente a mesma coisa. Ok. Se você jogar no Google Imagens, eu acho que aparece mais fácil. Porque aí aparece um mapa inteiro e mostra, tipo, com flechinhas onde passar. Son of a bitch! E, tipo, eu nunca fiquei com tanta raiva de uma vida. Ai, cacete! Ok. Então, eu ia comentar sobre os Lost Levels. Por mais que o jogo seja uma... Tem um cogumelo escondido. Onde? No castelo. Sério? Sim. Onde? Aqui? Eu não tava olhando pra tela, sorry. Não sabe, tipo, de repente o flog pole fica intangível. É um glitch que você tava com medo no outro episódio. É. Eu ia falar que mesmo que eles não tenham feito muito pra diferenciar do Super Mario Bros. Original, porque não era muito a intenção deles. Mas tipo, tem uns improvements de visual bem legais. Tipo. O chão. O tile set do chão é bem mais detalhado do que é no Super Mario Bros. Original, que parece, sei lá, tipo, chão seco no Super Mario Bros. Original. Aqui parece uma terrinha, uma coisa assim. Eles faziam melhorias no que dava. É que assim, esse jogo foi concebido numa época onde sequências para jogos não era uma coisa muito comum. Então você não sabe exatamente o que esperar. Era tipo Super Mario Bros. 2, tipo, literalmente isso. A mesma coisa, só que mais. Exatamente. Aí o fucking serious, dude. É uma armadilha perfeita. Tipo, não tava aí por acaso. Não tá. Eles sabiam que alguém ia entrar por aquilo ali e ia ficar sem saída. Eu não queria mesmo sofrer esse hit nesse momento. Mas você conseguiu descobrir como que faz? Consegui. Né? Só espero que eu consiga te comunicar na hora. Ok, back to square one. Não faça isso. Não, mas eu tô tomando cuidado agora. Tipo,
Eu tenho. Olha só, isso não acontece como. Nas fases mais. Mundo 7, mundo 8. Não quero nem imaginar eu, isso. Eu fiquei muito puto. Por enquanto eu tô achando graça. Por enquanto eu tô achando graça, entendeu? Tipo, ah, mundo 3, whatever. Tanto faz ficar morrendo, voltar. O trampolim do inferno. Sabe uma sensação estranha com isso aqui? Tipo, você é jogado pro ar, você sente exatamente onde o Mario está na tela por causa da câmera. Então. Vou imitar o gemidão do Watts de novo. Oh, meu Deus. Ai. Então, mas você sente exatamente onde o Mario tá na tela, porque a tela tá sempre centralizada onde ele tá. É uma vantagem. Só que tem certo momento que você, por como a tela não volta, você não sabe onde ele tá. Ah, é por baixo. Pode ir. Peraí, desce. Ok. Passa por baixo. Por cima do cano e. Tudo por baixo agora. Ok. Tem um. Peraí. Talvez estrague, mas o cogumelo tá escondido entre esses buracos de bloco aí. Mais em cima. Tipo. Isso. Ah, que delícia! Muito, muito obrigado. Ok, agora. É por cima. Tudo por cima. É, peraí. Por cima, agora desce aí. Lá no. Não, só desce. Ok. Onde você tá. Volta. Pula por cima desses blocos invisíveis. Tem uns blocos invisíveis aí, ou escondidos. Que assim? Não. Volta. Ou tipo, tem. Ou da. Aí, viu? Okay. Tem blocos escondidos. Aí por cima. E vai tudo por cima. Até a parte que tem lava. Tudo por cima. Oh não, eu caí! Goddammit, vou ter que fazer de novo. Tudo bem. Tudo bem. Por cima. E perdi o cogumelo. Tem uns blocos escondidos aí. Você tem que passar por cima deles. Isso, são quatro. Eu, tipo, não esperava o quarto. É tudo por cima. Aí quando chegar na lava. Você chegou. É o Bowser. Ok, obrigado. Eu queria estar grande agora. Isso! Eu não sei explicar caminhos. Excelente. Ai, Toad, como eu te adoro. Dessa vez ele faz um bom trabalho, porque ele salva o mundo que você parou. É, então, ele é checkpoint. Pelo menos eu vou ter a chance. Ah, agora tem piranha plante vermelha, olha que legal. Qual a diferença? Porque elas não param de sair e voltar do cano. Ah, que incrível. Que bom que eu... tudo que eu gostaria. Então... Essa bola não é tão forte. É tipo, me confunde. No Super Mario Bros. Original, as molas vermelhas eram as mais fortes. Aqui as verdes são as mais fortes. É pra pegar de cara as pessoas que achavam que conheciam o jogo. Presente pra você! Ai, eu pensei que era uma Fire Power. Agora é. Ah, eu pisei a pontinha do meu corte. Peraí, sai. Bora! Ninguém gosta de você. Controlar o Mario no Mario é um terror. Eles, esses buraquinhos antes dos flagpoles são horríveis. A gente vai matar você na última suspiro que a gente vai ter na fase. Não, buraco até vai, né? O problema é quando é uma lacuna de quatro quadrados, assim. Uhum. A gente continua no próximo episódio. Até lá, gente. Até a próxima.